sua vida? Nunca na minha vida. Mas todo dia tem dia e esquece que dia chegou hoje, né não? Não, não? Dá um vídeo vlog fora de contexto, seu putífero! Mais um vídeo! Demorou pra nós vir, eu falei, culpa sua. A festa da sua. Que delícia. Gostoso, hein? Ó, o Buzz, eu sou um Buzz. Eu não entendo nada do Buzz porque eu nunca assisti. Oxi! Não, mas eu sei que é massa. Bolsa demorou pra tomar banho, Gério pra botar essa roupa dele e Marco também. Você tá de Mário. Mário. De Luigi. Aquele que? Você tá de quem mesmo? Joga bola. Biscoito sabugosa. Ah, biscoito. E o milho, já tá pronto do biscoito, né? Pra aceitar o sabor. Fala, amigo. Não, cadê essa cara? Sempre, tá ligado. Cadê a Pony, meu amor? Cadê a Pony? A Pony veio do quê? Ó, o Shurek! Tava cheirando um cu. Por que tá aqui? Isso aqui foi uma falha da maquiagem. Eu parei com esse negócio. Tá cheirando cu isso aqui, ó. Tá. Aqui, ó, vai, César. Vamos olhar agora de quem é o cu. Vamos mostrar de quem é o cu. Quem tiver com tinta. Quem tiver com cu verde. Aí toca no coração do homem. Aí eu queria saber se ele já teve uma Moana na vida dele. Olha, começa a bater mais forte até, olha. Você já teve uma Moana na sua vida? Nunca na minha vida. Mas todo dia tem dia e esquece que dia chegou hoje, né não? Não é não? Eita, Marco! Procura aí pra ajudar. Pra ajudar. Eita, que o hit vai ficar pequeno. PDJ chegou, cara. PDJ chegou. PDJ chegou agora.